E por falar em Feira Central, gente, existe a possibilidade da Feira Central aqui de Três Lagoas funcionar diariamente e até mais tarde aos sábados. Durante sessão da Câmara de Vereadores desta semana, o vereador André Bittencourt solicitou que a Prefeitura estude a possibilidade de ampliar os dias de funcionamento da Feira Central. Na verdade, ali se tornou um ponto, né, de Três Lagoas, da população treslagoense. Ela gosta de ir naquele espaço que ficou muito bonito, né? Isso fomentaria muito mais, né, para as pessoas que têm que pagar as suas taxas ali e facilitaria muito, né, como mais um ponto turístico em Três Lagoas, que o pessoal possa estar indo lá e poder se divertir, poder estar ali tomando seu lanche, poder comer, poder desfrutar, né, das comidas que tem ali, das iguarias que são oferecidas ali na Feira Central. De acordo com o secretário de Desenvolvimento Econômico, José Aparecido de Moraes, quanto aos dias de funcionamento da feira e até mesmo com relação ao horário, isso caberá à Associação dos Feirantes definir, procurar a Prefeitura de Três Lagoas para solicitar a possibilidade de aumentar os dias de funcionamento da feira, bem como estender o horário de funcionamento. Ana, é possível, desde quando a feira estava no projeto? As reuniões que tanto o prefeito Ângelo Guerreiro, que nós aqui pela secretaria fizemos com todos os feirantes, com a associação deles, a Feira 3, deixamos sempre bem claro, para a feira funcionar todos os dias, funcionar principalmente aos sábados, em vez de fechar meio-dia, fechar 4 horas da tarde, 10 horas da noite, depende única e exclusivamente da possibilidade e da vontade dos feirantes. Não é do prefeito Ângelo Guerreiro, não é do secretário Moraes, não é da prefeitura. Nós sempre deixamos bem claro, vocês verificam. Vocês querem ficar até mais tarde, sábado? Queremos. Vocês querem trabalhar todos os dias da semana? Tem condições para estar oferecendo produtos de qualidade? Todos os dias da semana? Temos. Comuniquem à prefeitura que vocês querem fazer isso. Não é a administração municipal que vai proibir. Os nossos vereadores também, a maioria tem conhecimento disso aí. Então, de repente serve para que quando alguém for procurá-los novamente, que eles falem, olha, vamos lá na secretaria conversar direto lá com o secretário, que nós já vamos resolver isso aí. Mas a resposta é essa. Depende deles, feirantes, através da associação deles, estar informando a administração municipal e tudo vai ser resolvido. O secretário de Desenvolvimento Econômico destaca que o funcionamento da feira depende da quantidade e opções de produtos. Gestor, o prefeito Ângelo Guerreiro enquanto gestor, nós não podemos simplesmente falar, olha, a feira vai funcionar todos os dias. Não somos nós que produzimos o que eles vão estar vendendo, comercializando lá na feira. Então eles é que têm que nos informar. Mas tudo é possível e nós já deixamos bem claro a respeito disso aí. Em breve, segundo o secretário de Desenvolvimento Econômico, a feira terá mais box. Estamos chamando atualmente mais 7 pessoas que vão utilizar os boxes que nós temos disponíveis na praça de alimentação. Lógico que nós temos alguns critérios e alguns quesitos para que essas pessoas possam realmente fazer a utilização do espaço. Não é simplesmente pegar e falar assim, ah, eu vendo e quero ir. Então nós estamos fazendo as entrevistas. No que diz respeito à parte do hortifruti grangeiro, nós temos lá 75% dos boxes utilizados, temos uma fila imensa e estamos fazendo o mesmo serviço da praça de alimentação. Estamos chamando os interessados aqui e olha que na praça de hortifruti nós temos por volta aí de umas 450 pessoas inscritas para utilizar esses boxes. Nós estamos tomando todos os cuidados para que a pessoa não entre lá para vender um produto e ela não produza, ela não tenha condições de se manter lá por muito tempo. A Feira Central de Três Lagoas, inaugurada em dezembro do ano passado, de acordo com o secretário, tem sido um sucesso e tem agradado não só os feirantes, mas também os visitantes. Basta irmos na feira segunda, quarta e aos sábados, principalmente, que você verifica a quantidade de pessoas. Você mesmo pode fazer uma pesquisa com os feirantes, no caso, e verifiquem se a qualidade das pessoas que estão lá, a qualidade dos produtos, a quantidade de consumidores e fregueses que fazem suas compras lá, aumentaram significativamente. Nós acreditamos lá que dificilmente vai aparecer alguém lá que fale para você que ela teve prejuízo mudando para essa feira nova. Em breve, a Feira Central também estará mais climatizada. Lá vou colocar ventiladores e climatizadores. Já estamos empenhados nisso aí. Já temos a empresa que irá nos fornecer esses aparelhos e logo, dependendo principalmente do projeto que está sendo concluído e da autorização e disponibilidade dos próprios feirantes,
a prefeitura vai tomar as providências necessárias para que sejam feitas essas instalações. Alguns feirantes reclamam da taxa que tem que pagar no local, que é maior do que a que eles pagavam durante o período em que comercializavam os produtos na rua. Foi um espaço construído pelo poder público. O poder público não pode simplesmente pegar e fazer doação e querer custear tudo que é consumido ali dentro. Até porque as pessoas que lá estão, elas estão desempenhando uma atividade mercantil, uma atividade financeira. O município não pode simplesmente abrir as portas e falar, vocês não precisam pagar nada para nós, não, pode ir utilizando aí. E nós acreditamos, e aí você também, eu até solicito que você verifique junto aos pontos comerciais que nós temos fora da feira, aqui no centro, se tem algum ali que com R$600 você consegue alugar algum bar, algum outro ponto comercial aqui no centro. Essa é a taxa que a prefeitura cobra daquele box na praça de alimentação, que é considerado um dos maiores que tem ali. Nós temos de três tamanhos voltados para parte da praça de alimentação e para parte também lá dos hortifruti, R$600. E em contrapartida também nós temos outros ali que são R$300. Eu falo isso taxa de prefeitura. Ah, mas e aí tem o consumo de água, luz, gás. E aí? Isso aí tem que ser rateado entre os feirantes que lá estão trabalhando.